William Wallace? Não pode ser. É muito baixo. Todo-Poderoso diz que esta luta vai ser muito boa. Ela atraiu os melhores. E a tua saudação? Por teres te apresentado neste campo de guerra, eu te agradeço. Este é o nosso exército. Para te reunires a ele, prestarás homenagem. Eu presto homenagem à Escócia. E se este é o teu exército, por que estão indo embora? Nós não viemos aqui para lutar por ele. Para casa! Os ingleses são muitos! Filhos da Escócia! Eu sou William Wallace. William Wallace tem 2 metros de altura. Sim, ouvi falar. Mata homens a centenas. E se estivesse aqui, mataria ingleses com bolas de fogo dos seus olhos e raios do seu traseiro. Eu sou William Wallace. E estou vendo um exército de meus conterrâneos que está desafiando a tirania. Viemos lutar como homens livres. E vós sois homens livres. O que iriam fazer sem liberdade? Lutareis? Não! Fugiremos! Para sobreviver! Sim! Lutem e talvez morram! Fujam e viverão! Ao menos por um tempo! Morram em suas camas daqui a alguns anos! Não valeria a pena trocar todos esses dias a partir de agora por uma chance! Só uma chance de vir aqui! E dizer aos nossos inimigos que eles podem tirar nossas vidas, mas jamais irão tirar a nossa liberdade!